Olá balinhas, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui com a minha prima, a Isis, pra gente fazer um desafio na floresta. Será que a gente vai sobreviver? Bom, o intuito é que sim. Então vamos lá. A gente entrou no server público, mas a gente foi só eu e ela. Então, vamos lá, né, ver. Ela foi com a classe do cozinheiro, eu fui com a classe do alien. Gente, que no momento era a melhor classe que eu tinha. Então, fazer o que, né, gente? Já vamos lá. É bom, tava com uma atualização meio difícil, mas a gente não ativou o modo hard, né? Senão a gente não ia sobreviver mesmo. O intuito de eu ter ido com a classe alien era para que todos os bichos que aparecessem na base eu consegui matar com extrema facilidade. Enfim, isso foi com uma classe bem aleatória mesmo. Então já vamos começar, né? Cortando aí todas as árvores do mapa. Eu não lembro se a gente cortou todas, né? Eu acho que a gente não cortou todas. Nós não cortamos todas. Porque a gente tava com preguiça, a gente queria fazer o mais rápido possível isso, pra gente achar logo o lago, né, gente? E naquele momento eu já tinha, né, eu já achei ali o lago. Então, gente, vamos lá, né, avisar pra Isis que a gente achou o lago que a gente vai morar. Aí eu tava chamando a Isis, cadê a Isis? Gente, a Isis, eu acho que ela tava lá naquela cabaninha. Aí, a Isis. A Isis estava indo lá na cabana, né? Não, ela está indo lá na cabana. E daí, né? Eu aproveitei e fui abrir o baú, né? Eu aproveitei e abri o baú. E, gente, nossa, uma lanterna. Que ódio. Enfim. Gente, a Isis não quer vir aqui. Aí, gente, a Isis veio mostrar o lago pra ela. Olha, Isa, esse lago aqui que nós vai ficar, fia. Ó, vamos já passar pra nossa primeira noite aqui no lago, hein? Ó, vamos ver se vai... Gente, o lago não é um lugar muito seguro, não. Eita, Isa, você tá fugindo? Volta pro lago agora, menina. Volte pro lago agora. Volte pro lago, menina. Volte. Volte para o lago. Volte pro lago, menina. Isso. Voltou, gente. Machadão forte. Não, machadão. É um machado melhor. E agora vou cortar bastante árvore. Só pra mim tá pegando as mudas mesmo. Que bom, né, que eu consegui um machado bom. Então vamos lá, gente. Gente, eu já tô vendo que esse lago aqui vai dar muito trabalho de cobrir ele, hein. Eu acho que eu não vou cobrir ele todo, não. Porque eu tô com um pouquinho de preguiça. E, meu Deus do céu, a Chloe não. A Isis já pegou bastante comida até, né? Gostei, hein, Isis? Gente, por favor, não reparem que eu tô meio gripada, então. Gente do céu, eu sou péssima pra fazer base. Se você for jogar algum dia comigo, por favor, faça base você. Tipo, eu amo fazer base, mas, meu Deus, eu faço base muito mal. Enfim, a Isis foi caçar um machadinho melhor, né? Um machadinho melhor. Enquanto eu fui... eu fui cortar mais árvore. Gente, juro, tá me dando muito tempo de cortar tanto de árvore. E pra quem me segue há bastante tempo sabe que eu odeio cortar árvore no 99 Noites na Floresta. Gente, a fogueira ia morrer. Igual a gente já tava pra cima do dia 1, eu já fui lá correndo colocar as nossas madeirinhas no fogo. Meu Deus do céu. E a Isis, né? Nenhum sinal de vida da Isis, né? Eita. Ô, Isis, você pegou bastante comida, hein? Mas agora eu preciso de ajuda pra achar combustível, minha filha. Vai, se mexe. Enfim. A Isis não tá me ajudando muito, né? Mas enfim. Conseguimos upar a fogueira. Aí, deu. Agora a gente vai... A gente vai cortar mais árvore, pessoal. Cortar mais árvore, cortar mais árvore, cortar mais árvore, cortar mais árvore, cortar mais árvore.
Gente, segunda noite, e a Isis já tava com pouquinha vida. Meu Deus do céu, Isis. Você tá com pouca vida. Com o que você se meteu, hein, filha? Enfim, nossa segunda noite no lago foi até que tranquila. E como ela é bem perto da fogueira, não nos ajuda muito quando é ataque de cultista. Porque daí os cultistas vêm pra cima de nós. E isso é muito ruim, gente. Sério. Mas enfim, aí eu fui abrir outro baú pra ver o que vinha e um revólver. Boa, vai ser muito útil. Porque essa arminha do Alien não é tão boa, então eu não recomendo muito vocês comprarem a classe do Alien não, ok, gente? Principalmente se você é uma pessoa que fica gastando muito mesmo a arminha do Alien. Enfim. Gente, eu nem falei as regras pra vocês, não é verdade? As regras são: todas as noites, no primeiro lago encontrado, a gente tem que morar. A gente tem que passar todas as noites no lago. E a gente não pode ficar na fogueira de noite. Isso foi uma regra que a Isis quebrou. Como vocês podem ver, ela tava na fogueira. Ai, sério, gente, que raiva que eu fiquei dela. Mas enfim, gente, né, fazer o quê? Aí eu fui fazer ali um negócio da base, só que, como eu já tinha falado pra vocês, eu não sou tão boa pra fazer base. Tanto que ficou bem torto. E a Isis, como sempre, com pouca vida, né? E eu com a vida completíssima. Então, agora é só esperar amanhecer pra me levar meu combustível lá. E é isso, pessoal! Meu Deus, não amanhece nunca. O que é isso? Tem que amanhecer logo. E se eu tentar jogar sem pisar na linha? Será que dá certo? Acho que dá, hein? Não deu, não. Vamos tentar mais uma vez, vai. Uau. Tá, não deu certo. Gente, desisto. Vou tá aqui, né? Colocar ali. Olha, a Isis temperou nossas comidinhas. Meu Deus do céu. Amei, Isis, amei. Agora vamos cortar mais árvore. E mais árvore, mais árvore. Mais árvore. Meu Deus, gente, é sério, que tédio que me dá cortar árvore. Mas, enfim, gente, era bioma do inferno, isso ia me ajudar pra caramba. Mas a gente não tava conseguindo upar muito bem a fogueira. Então, a gente tava difícil, né, aí de conseguir tanto o saco infernal, tanto a espada infernal, quanto o saco. Mas, meu Deus do céu. Enfim. Aí, quarta ou terceira noite, eu acho que é quarta, né? Quarta noite. Que foi a noite do ataque, gente. E, como vocês podem ver, eu sou muito ruim de mira. Acabei pegando muito cultista. Aí, gente, o servo tava atrás de mim. E ao invés da Isis me ajudar, ela só ficou ali em cima do castor mesmo. Tô brincando, gente. A Isis estava me ajudando, ok? Mas não tanto, porque minha arma tinha descarregado e eu tava lenta. Lenta. Então a gente fez bullying com o Caçoro. Pra ver se ele para de vir atrás de mim. Mas não deu certo, gente. Meu Deus! Ajuda, né, Isis? Gente, a Isis não tava me ajudando. Mas amanheceu e deu tudo certo. Amanheceu aqui agora, né, gente? Amanheceu. Que bom. Que benção. É dia 10 já. A gente ainda não salvou nenhuma criança. Mas a gente fez bastante plantação. Nossa base tá bem bonita. E sério, gente, meu Deus do céu. Que base bonita, né? Toda torta, assim, mas tava bonita, sério. E, gente, é isso. Agora viver vidas. Gente, no dia 12, a Isis literalmente saiu do jogo. Isso me preocupou bastante, né? Mas ela saiu do jogo. Eu tava torcendo pra ela voltar, gente, mas sério.
Mas assim, eu coloquei algumas armadilhas, né, aqui agora. E se o caçador vir de um lado pra mim, ó, eu vou pro outro. Opa, cresceu abóbora e milho, muito bom. Ah não, começou a chover, nossa, que ódio. Enfim, bora lá explorar. Na verdade, eu queria explorar, né, gente? Mas eu vou cortar madeira porque é a nossa vida, né? Fazer o quê? Gente, eu pegando logo as madeiras, né? Tem que pegar as mudas, meu Deus do céu. Mas a noite já tá se aproximando, mal amanheceu. O que que é isso, gente? O que que é isso? Vocês viram, né, que amanheceu agora? Agora tá anoitecendo. O que que é isso, gente? Sério, o que que é isso? Enfim, gente. Anoiteceu e agora eu tenho que correr pro laguinho. Correr pro laguinho. Gente, mas eu acho que nada vai vir me atacar, não. E o laguinho também não é muito seguro. Ai, o cachorro, o cachorro. Isis do céu, me ajuda, filha, eu tô sozinha. Ai, Isis, me ajuda, Isis. Meu Deus do céu, cadê o nosso lago? Achei. Ah, a caçador já meteu o pé já. Mas do mesmo jeito, vamos passar por aqui, né? Já vamos testar. Gente, pelo visto nada vai vir nos pegar, não, hein? Aparentemente. Enfim, estamos seguros. Resumidamente, por enquanto... Eita, o caçador ficou bugado ali. Mas, hein, vamos tentar, caçador, vai. Não me mata, tá? Por favor, filho. Vai, filho. Esse lobo nojento aqui. Vai. Ai, não. Ele passou. Ai, socorro. Gente do céu. Sai, caçador, sai. Bicho. Seu bicho. Sai daí. Gente, eu abri muito pouco baú até agora. Eu preciso abrir mais. Ah, mas também, enfim. Gente, eu acho que eu terminei nessa base porque, pra ser bem sincero, eu tô com um pouco de preguiça de, né, fazer tudo aquele processo. Gente, a Isis deixou essa pele de lobo aqui. E, obviamente, como ela saiu do jogo, eu vou trocar ali, né, com o comerciante por uma lança. Agora, dia 16, não, plano dia 16, e eu troquei por uma lança, senão eu não ia ter lança nesse jogo. Meu Deus do céu. Enfim, gente, agora vamos ver o que dá pra fazer. Dá pra fazer armadilha de urso, né? Agora fizemos mais uma armadilha de urso que faltava e agora vamos colocar aqui na nossa base. Agora eu tô sem nada pra fazer. Vamos ver se eu vou cortar madeira, se eu exploro, sei lá. Ou se eu só fico aqui de enfeite mesmo comendo as comidas. Né, gente? Sei lá. Enfim. Aí agora eu vou comer tudo isso aqui. Porque daí vai que nasce abóbora de novo. Que daí vai nos salvar bastante. Enfim. Meu Deus do céu. Gente, eu ainda queria ir na fortaleza. Só que não vai dar, né? Não vai dar. Gente, e é isso aí. Eu sinto que a gente não vai chegar no dia 99, galera. Pessoal, eu acho que a gente não vai chegar no dia 99, porque não é um dia tão... Porque, tipo assim, o rio não é uma base tão segura assim, né? Enfim, essas mudas. Vamos plantar ali. Só plantar aqui que tá meio injusto, né? 1, 2. Aê, galera, pessoal. Deu. Boa. Gente, agora ficar aqui de enfeite na base. Agora é só torcer pro caçador não vir atrás de nós também, porque ele enche muito saco, galera. Ele enche muito saco. Nossa, ele é muito chato, o caçador, gente. Aff, meu. Aff. Mas enfim, não tem muita coisa por que fazer, né? Então... Uou! A plantação cresceu, pessoal.
Cresceu 2 milho, que eu vou comer agora. 2 milho. E o resto só cenoura. Aff. Boa, pessoal. Dia 17. Mulher, dia 20. Né? Oxi. Não, é dia 20. Temos 2 multiplicadores. Dia 17, 18, 19 e 20. Ah, sei lá. Só sei que o nosso fogo vai morrer daqui a pouco, gente. Assim que ele morrer, a gente não vai sobreviver. Mas enfim, eu comprei uma bússola pra decorar nosso espacinho. Olha que bonitinho. Que bonitinho a bússola. Ai, gente, eu achei super bonitinho. Super kawaiizinho, super kawaii. Super, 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 super kawaii. Enfim, é agora esperar, né? Ih, gente, ataque, hein? Ah, sei lá, qualquer coisa eu subi em cima das árvores, né? Já que eu tenho um revólver e uma arminha laser e uma lança. Enfim, né? É, gente. Agora é só ficar aqui. Quietinha no meu lugar. Não, só que não, se o cervo aparecer assim, nossa, vai ser péssimo. Vai ser muito ruim. Enfim. Eita, para lá. Subir aqui em cima das árvores. Aí. Eita. Ups. Acertar a cabeça desse... Ai. Gente, eu não tô conseguindo. Peraí. Aê. Amei, pessoal. Amei. Boa. Gente, achei uma caixa d'água e uma lanterna forte. Vai ser muito útil, viu? Vai ser muito útil. Eita, gente. Anoiteceu. Eu tô com medo do cervo vir atrás de mim. Mas pelo menos eu tenho uma bandagem, uma lança. Gente, eu acho que agora eu vou ter que sair, gente. Gente, eu vou ter que sair de casa, então isso era tudo que eu consegui, né? Então, foi isso, pessoal. Tchau. Se vocês quiserem que eu faça esse desafio de novo, eu faço. Tchau.